Boa tarde a todos. A Promotoria de Justiça da Infância e Juventude de Belém idealizou em 2015 a primeira Semana da Criança e do Adolescente. O objetivo é demonstrar à sociedade a importância do ECA como lei garantidora dos direitos da criança e adolescente. Capacitar os integrantes da rede, informar, trocar experiências e discutir acerca das políticas públicas deficientes, buscando estratégias para efetivar todos os direitos previstos na legislação. Nosso espaço sempre contou com a participação de crianças e adolescentes. Ouvimos suas demandas, estimulamos o protagonismo infanto-juvenil, integrando-os no debate. E ainda nos encantamos com as habilidades nas diversas apresentações realizadas ao longo desses anos. As ações e boas práticas efetuadas pelo Sistema de Garantia dos Direitos da Criança e do Adolescente não passam despercebidas ao Ministério Público, que sempre homenageia aqueles que prestam relevantes serviços à causa da infância e juventude. A cada ano, mais e mais parceiros estão se envolvendo. No primeiro ano, nós tivemos 300 pessoas e no último ano, mais de 1.500 pessoas estiveram envolvidas, que de mãos dadas com o Ministério Público mostraram que é possível fazer uma parceria para efetivar o direito da criança e do adolescente. Que essa lei não é uma lei que só fica no papel, que é uma lei que tem muita gente envolvida para fazer acontecer. Assim, chegamos à nossa sexta edição. Nossa gratidão a todos que estiveram envolvidos, que estiveram conosco nas edições anteriores. E aos que chegaram agora, nosso muito obrigada. Esse ano, o encontro será diferente, será virtual, por causa da pandemia. Mas vamos aquecer nossos corações com uma pequena retrospectiva dos anos anteriores. Lembrar bons momentos, ver boas imagens. Lembrar de quanta coisa nós podemos viver ao longo desses 6 anos, onde a união nos permite a vivência de momentos únicos e maravilhosos. Participe, você vai gostar. Obrigada.